A palestra é um momento de estar próximo do produtor e trazer principalmente os trabalhos. A ProSoja Mato Grosso realiza vários trabalhos, não só na defensiva, como também novos projetos. Então temos aí a armazenagem, a sustentabilidade, a moratória da soja e também mostrar a prestação de contas do projeto classificador legal e os projetos que temos para o futuro, como o Futuro em Campo, que visa divulgar essa responsabilidade social e principalmente desmistificar, mostrando a verdade que ocorre no campo, de que forma o produtor rural trabalha e o quanto ele produz, preservando a natureza. Trazer esses assuntos são essenciais. Com certeza, esses assuntos são essenciais e cada vez o produtor deve entender como que a entidade trabalha, até para ele promover a entidade, dar mais força para ela, porque ela é a legítima representante e para ter força ela precisa ter a credibilidade do nosso produtor, da nossa base. Trazendo também a valorização para esses produtores. Com certeza, é a valorização, a prestação de contas do dinheiro que eles contribuem para a nossa entidade. E aqui a gente mostra somente com números que o retorno é várias vezes maior do que aquilo que eles investem. E a gente não foca só no presente, a gente foca no futuro também, principalmente a abertura de novos mercados e quebrando os mitos na área de sustentabilidade, provando que a agricultura brasileira é mais sustentável que a agricultura norte-americana e a agricultura europeia.